rivalidade entre vocês, teve uma situação onde vocês tiveram que dividir o mesmo quarto, né? Eu achei essa história muito curiosa. E aí teve Sim. uma situação que vocês se ajoelharam juntos e rezaram na beira da cama. Conta essa história pra Sim. gente, pelo amor de Deus. Eu fui fazer uma entrevista, eu fui, acho que fui fazer, fui para o Rio de Janeiro fazer uma entrevista com vocês. E nisso, eu tinha que ir para o Galeão, e o macaco falou: não, eu sei onde é que fica o Galeão. Eu falei: porra, então beleza, então vamos nessa, né? Chegou lá, ele me mandou para um outro aeroporto. Qual que é? O Galeão e Santos qual outro Dumont, que tem? Santos Dumont. Te mandou pro Santos Me Dumont. mandou para o Santos Dumont. Eu falei: pô, Jorge, tu viu aquela passagem, está aqui, meu irmão. Dele: ah, meu irmão, não esquenta não, meu irmão. Tem aqui, eu tenho dois cartão. Dele pegou e puxou um monte de cartão. O macaco sempre foi bom de dinheiro, né? O bicho sabe correr atrás. Dele: fica frio, meu irmão. Vamos aí, a gente tem uma noite aí para pegar aí. Fica frio. Vamos curtir, vamos curtir. Eu falei: pô, então beleza. Aí, pô, fomos para um hotel, tal, né, cara? Pô, foi muito legal, velho. Foi muito legal. Por isso que eu digo que o macaco, como pessoa, deve ser. E conheço amigos meus que dizem: cara, Pelé, se você conhecesse esse cara, vocês dois iam. Cara, vocês iam casar, velho. Porque realmente vocês se dão muito assim. Eu falei: cara, não tenho dúvida. Eu acho que conheci o macaco e posso dizer. Agora, nós atuamos de gladiadores, né? Então não vai ter como, velho. Só na próxima vida. Só para explicar a nação. Mas conta essa história aí, como é que vocês E terminaram no quarto? realmente, daí a gente foi lá numa balada, ficou todo mundo tirando foto comigo e com ele, a gente, né, dando atenção aos fãs, né? Foi muito legal, porque a gente interagiu, eu assinando, ele assinando, a gente se olhava e dava risada, né? Então foi uma coisa muito legal. Na hora de voltar pro hotel, eu vejo que ele começa a rezar, né? Ele começa a rezar, tal, eu falei: pô, peraí, o Papai do Céu é nosso, cara, não é só dele, cara. Né? Eu pensando, né? Falei: não, também vou. Daí a cama dele, eram duas camas assim, ele rezando de costas para mim e eu rezando de frente para a cama, de costas para costas, e rezando, falando com Deus, né? Os dois, ambos, no mesmo momento, cada um, entendeu? Trocando ideia. E foi muito legal, velho. Eu lembro que na hora que eu deitei, eu já, pum, apaguei e dormi. Porque eu tava meio cabreiro, né? Falei: pô, como é que eu vou dormir do lado desse cara, velho? E realmente, depois da reza, eu lembro que eu deitei e apaguei. Aí tomamos café da manhã no outro dia, foi bem muito legal, velho. Nos abraçamos no aeroporto, ele pegou o caminho dele, eu peguei o meu.